Oi, Débora. Bom dia. Oxe, só tem eu e você e duas pessoas que estão entrando. É, amor, tô chegando ainda. Estão chegando, garoto. Não se preocupa, não. Oi, Yasmin. Fala, Matias. Oi. Mas é tão linda essa Yasmin, meu Deus. Não lembro porque essa capa de celular escorrega. Oi, ó, tem duas Yasmin, né? Yasmin, né? Lacinho rosa. E a Yasmin do lacinho amarelo. Yasmin tá onde, né? Oi, bom dia, gente. Bom dia, bom dia. Bom dia. Hello. Obrigada. Que maravilha, gente, ver vocês. Oi, Mari. Oi, Mari. Bom dia. Oi, teacher. Oi, amor. Cadê Miguel? Que o Miguel fala comigo, né? Deve primeiro chegar hoje. Oi, hello. Oi, Arthurzinho. Arthur. Oi, Dino. Muito bem, ó, gente. Já estão dando bate-papo, muito bem. Oi, Gabriel. Hello. Oi. Tava só esperando aqui. É mesmo? Pegar. Oi, Paula. José Miguel também, que está dando um hello para José Miguel, para Paula. Muito bem, ótimo. Gente, olha o Luiz Felipe. Oi, Luiz Felipe, bom dia. Hello. Olha, gente, que vai adicionar Murilo, que está chegando agora, que bacana. E também o Gustavo. O Gustavo está chegando também. Ó, que legal. Muito bem. Ai, Hoje eu tô em gente, que bom ver quarentena. vocês. Por favor. Isso, Miguel, às 11, tá? Oi, teacher. Hello! Oi, Gustavo, bom dia! Oi. Oi, Murilo! Oi! Olá! Bom dia, bom dia! Hello, teacher. Bom dia, gente, povo lindo! Povo lindo, povo Hoje é lindo, povo lindo! Mari. Oi! Você sabia que amanhã é a festa de aniversário da minha mãe? Yeah, meu amor, que legal! Ô, tia, Parabéns pra tive ela, uma viu? coisa. Oi, Meu Gustavo. bolo vai se virar do meu aniversário. Tem um monte de bolo virado. É? Pronto. Eita, que bom, meu amor. Que Da hora. bacana. Da hora. Legal, hein? Da hora. Esqueci de dizer aqui. Gente, Mamãe. lindo seu caderno, É, amor. ela é Amores, olha só. Olha aqui, preste atenção aqui com a teacher Mari, tá bom? Nós vamos, certo, gente, agora para a nossa acolhida, tá bom? A tia Mari colocou a gente aqui, organizou todo o som para vocês ouvirem só a tia Mari agora, tá certo? Então, hoje, gente, nós vamos fazer uma acolhida bem bacana, que tivesse preguiça, né, gente, do corpo. E, gente, também a tia Mari está comemorando aqui com vocês uma coisa. Tá chegando o dia das crianças, não é? Pois é, gente. Então, como o dia das crianças tá chegando. Ei, feriado, dia de ganhar brinquedo. Né, gente? Olha que bacana. Nós vamos, gente, também fazer brincadeiras aqui hoje com a tia Mari. Porque, gente, o bom de ser criança é o quê? É brincar, né? Brincar, gente, com o brinquedo que você mais gosta, com os seus colegas, com sua família, com quem você gosta de brincar, com seus colegas da escola, né, Murilo? Então, o que mais vai fazer com vocês, gente? A brincadeira do trenzinho. Ah, perceberam que o Tia Mari não colocou hoje no fundo do Zoom? Tia Mari hoje está com o fundo da vida real, tá? Por quê? Porque aqui a telinha, ó. Tá o trenzinho, gente. Deixa eu levantar a tela, ó. Ó, o trenzinho de vocês aqui. O trenzinho que eu fiz só pra gente brincar hoje. Ó, que legal. Então, gente, nós vamos brincar hoje. A brincadeira do trenzinho. E, meus amores, quem tá, por favor, com a sua tela desligada? Liga, por favor, para a tia Mari ver você. Obrigada, Yasmin. Yasmin ligou. Obrigada, Yasmin. Beijo. Então, liga a tua câmera, porque a gente, tia Mari, vai precisar ver você para você fazer os desafios que a tia Mari vai colocar aqui, tá bom? Então, gente, vamos brincar aqui. A brincadeira do trenzinho com a tia Mari. E, gente, são desafios que a tia Mari vai fazer e vocês também vão fazer aí em casa, tá bom? Então, é muito bacana, é muito divertido, viu, gente? Por isso, Tia Mari, quer ver todo mundo aqui na telinha para Tia Mari ver que está participando, tá certo? Então, vamos aqui. Gente, eu tenho um trenzinho aqui atrás de mim. Esse trenzinho é colorido e ele tem o A, B, C.
Então, é o trenzinho do ABC que nós temos aqui, tá bom? E nós vamos brincar agora dos desafios que tem nos vagões. Então, gente, nos vagões do trem ABC, nós temos os desafios nos papeizinhos para vocês cumprirem, tá bom? Deixa eu só te mandar um beijo para esse aluninho que está ali com o Gustavo. Ó, gente, tem um aluninho novo hoje na aula. Ó, que bebê marido. Oi, meu amor. Ó, gente, o irmãozinho do Gustavo, como ele é lindo. Oi, bebê. Olá. Fofo. Vamos lá. Gente, no nosso primeiro vagão, gente, o vagão é onde o trem leva a carga, tá? Então, no caso, nós estamos aqui, ó, com esse primeiro vagão, ó. O vagão A, tá certo? Então, nesse primeiro vagão, gente, nós temos um desafio que a Mari vai pegar agora pra você. Olha só. Tcharam! Primeiro desafio, quem vai ler sou eu, ó. Gente, brincadeira. Ó a brincadeira que tem aqui. Deixa eu só te adicionar, né, Júlia? Pronto, ó. Brincadeira do careca cabeludo. Ei! Gente, vocês conhecem essa brincadeira do careca cabeludo? Faz assim, se você não conhece. Tá aqui vendo a tela. Assim, tipo, não sei que brincadeira é essa, tia. Eu vou explicar pra você agora, ó, gente. Essa brincadeira aqui, a brincadeira do careca cabeludo, ela é muito legal. Ela é bem parecida com a do morto-vivo, que você levanta e abaixa, né? Essa do careca cabeludo, gente, é bacana, sabe por quê? Porque você utiliza as suas mãos e a sua cabeça. Então, quando tinha mais de fé, careca, você faz assim, ó. Ó, patia. Tá bom? Quando tinha mais quiser cabeludo, você solta o cabelo. Assim, ó. Ó, careca, cabeludo. Careca, cabeludo, tá bom? Então, gente, essa brincadeira é parecida com a do morto-vivo, só que você faz com as mãos e a cabeça. Então, tia Mari vai falar, gente, aqui bem rápido para vocês tentarem fazer aí, tá? Tia Mari vai ficar vendo aqui quem vai fazer e quem vai errar. Mas quem errar, a gente faz de novo, não para de brincar, tá bom? Vamos lá. Todo mundo agora preste atenção na brincadeira do careca cabeludo. Todo mundo fica em pé. Tá bom? E vamos lá brincar com a tia Mari. Isso, vamos lá. Todo mundo agora tá careca. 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 Cabeludo. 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 Eita, quase erra. Tô vendo gente quase errando. Vamos lá, careca. Careca. Cabeludo. Careca. Cabeludo. Careca. Careca. Cabeludo. Careca. Careca. Cabeludo, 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 careca, cabeludo, careca, cabeludo, careca, cabeludo, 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 careca, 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 cabeludo. Ah! Tem que fazer bem rápido, gente. Ah, meu Deus, ó. Não vale fazer assim, ó. Porque Timar não vai entender, né? Timar tem que entender, gente, ó. Vamos mais uma vez com a tia, que divertido, né? Vamos lá. Ó, começa com cabeludo, cabeludo. Isso. Careca, careca, cabeludo, careca, careca. Cabeludo, cabeludo, careca, cabeludo, careca, cabeludo, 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 careca, cabeludo, careca, cabeludo, careca, cabeludo. Ah! Ai, meu Deus, gente. É muito rápido. Tinha mais postulado, né? Ui, que calor. Que calor, que calor. Quem gostou dessa brincadeira do careca cabeludo? Faz a pinta aqui, ver. É bacana, né, gente? É legal, eu gostei, eu gostei. Ó, vamos agora pegar o próximo desafio que tá no vagão B. Ó, gente, tá aqui, ó. No vagão B. Vamos ver que desafio tem nesse vagão, né? Vamos lá. Ó, tchan, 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 tchan. Ó, vamos lá. Tia Mari vai abrir aqui. Gente, esse desafio, ele é muito legal, sabe por quê? Porque a Tia Mari vai ver também. Então, o desafio agora é bem rápido. Você vai correr bem rápido e pegar o seu, ó, toy predileto, o seu brinquedo favorito. Vai lá no quarto, na sala, onde tiver o seu brinquedo que você mais gosta e pega para mostrar aqui no Zoom para a Tia Mari ver seu brinquedo predileto. Corre, gente, corre, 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 pega, pega. Isso, corre lá, vem rápido. A tia Mari vê os seus brinquedos prediletos. Eu quero ver todos, quero ver todos. Deixa eu te ver quem tá mostrando. Mari, Mariane tá mostrando um lindo ursinho, gente, que é um Teddy Bear. Olha que lindo.
Quem mais está mostrando? A Isabela está mostrando também o seu brinquedo. Isabela, bota mais perto da câmera para te ver o que é. Ah, é uma frutinha. Que bonita, gente, essa frutinha. Dá vontade de comer. Ó, gente, o Arthur também está mostrando dinossauros. Gente, olha o tamanho do dinossauro do Arthur. Que gigante. Que legal. Murilo, amei seu carrinho, viu, Murilo? O carrinho do Murilo é um carrinho amarelo. Gostei da cor. Ó, cadê a... É Lorena, né, Lorena? Lorena também tá mostrando, gente, aí, ó. Cadê ela, meu Deus? Ali, um joguinho. Isso, um joguinho. Ó, André tá mostrando o Hulk. E ele também tá com a blusa do Hulk. Esse aqui, ele hoje tá todo de Hulk. Esse, que legal. Deixa eu ver mais. Ó, José Miguel, gente, também tá mostrando dinossauros bem bonitos, né, José Miguel? Olha esse dinossauro, gente. Aquele dinossauro do filme, gente. Que José Miguel tá mostrando. Nossa, que legal. Toy, gente. Gabriel perguntou o que é um toy. Toy é brinquedo, gente, em inglês, tá certo? Daniel tá mostrando um soldadinho de brinquedo. Ana Júlia tá mostrando um bichinho de pelúcia bem lindo. Marina também tá mostrando, gente, um bichinho de pelúcia. Sara tá mostrando uma linda boneca. Ó, gente, Sara tá com uma boneca bem bonita também. Tá bom? Paula também, gente, tem uma linda Barbie. Olha que bonita. Aí a Vincaone também, gente, tá com um brinquedo. Ela tá com... Parece um Lego, né? Biquinho. Bem bonitinho, gente. Aí a Vin tá mostrando, gente, agora aqui pra gente. Deixa eu ver. Uma Barbie muito bonita. Olha que Barbie linda. Amei a Vin, sua Barbie toda chique. Bem bonita, né? Ó, gente, é... Gustavo também tá mostrando dinossauro. Esse é logo Tiranossauro Rex. Olha quantos dentes. O Minions também está mostrando ali o brinquedo dele. Murilo está mostrando o robô. Débora também está mostrando um bebê, um ursinho de pelúcia. Ai, que linda, gente. Vocês têm brinquedos muito bonitos, viu? Gostei dos brinquedos de vocês. Gostei de todos, todos, todos. Ó, deixa eu pedir aqui para a coleguinha falar. Ó, oi, linda, seu áudio já está ativo. Você estava mostrando o fogão? O fogãozinho de brinquedo? É que eu gosto de brincar de cozinha. Casinha. É? Eita, eu também gostava bastante de brincar de casinha. É bem legal, né, amor? É, bem legal. Que bonito. Oi, Mari, meu amor. Tia, esse ursinho aqui foi do meu aniversário. Foi meu tio que me deu. E foi, é lindo, viu? E nesse coração aqui, tá dizendo o nome Te Amo. Ah, é porque seu tio ama você, tá vendo? Ele te deu um presente bem bonito. Que lindo! Oi, Gustavo. Gustavo, Henrique, meu amor. Ô, tia. Oi. Esse dinossauro aqui eu ganhei da minha avó quando ela foi para uma viagem. Eu achei ele muito... E o melhor? Ele faz o barulho, olha só. Muito chique esse dinossauro, viu? É. Vovó lhe deu um presente muito bonito. Ele tem um dinossauro, girotossauro, sei lá. Ele parece um tiranossauro, né? Será que é um tiranossauro reto? Parece também. É, também lindo. Tenho ele, só que ele sumiu. É? É lindo. Eu tenho ele. Então procura ele depois pra tu me mostrar, tá? Beijo, Gugu. Um cheiro. Oi, Daniel. Que mais tá ouvindo todo mundo, gente? Oi, Daniel, meu amor. Oi, amor. Eu tenho mais de 75 desses soldadinhos. Nossa, é que nem aqueles soldadinhos do Toy Story, é? Que vem um balde de soldados. Que legal. Cuidado pra não perder todos esses soldadinhos, tá? Eles são todos muito bonitos. Lindo, meu amor. Parabéns. André, meu amor. Oi, André. Oi. Tia. Oi, amor. Esse Hulk da minha irmã, ele piscava o olho aqui nesse botão, mas agora ele não pisca mais. Aí também eu tinha esse Batman que meu amigo me deu. É? Lindo! Muito bem, brinca muito, tá? Aproveita, brinca bastante, que o bom de ser criança é brincar, né, meu amor? Oi, Arthur! Arthurzinho! Oi, amor! Pode falar!
esse de nossa, esse de nossa arame, porque ele fez esse negocinho aqui. Legal, eu vi que o dinossauro também é muito bonito. Eu tenho mais de 90. Eu tenho mais de 90 dinossauros. Que legal, muitos dinossauros, tá? Muito! Eu também tenho um filhote. Só que ele é um pouquinho diferente. Que legal! Filhote. Depois você marca ele todos, tá? Muito bem, olha só. Agora nós vamos cumprir, certo? Os outros desafios, tá bom? Olha só, a gente ainda tem, gente, alguns desafios para cumprir, certo? E vamos aí pegar os desafios que faltam. Ó, deixa eu chamar só consertar aqui a questão do som. Isso, deixa eu ver se você conseguiu ajeitar aqui o somzinho para ser ótimo. Consegui. Ó, gente, vamos agora ao vagão C. Vamos pegar o desafio que tem no vagão C, viu? Ainda tem desafio lá, ó. Aqui, ó, gente. Peguei aqui esse desafio pra gente, olha só. E esse próximo desafio é... pegar um toy na cor yellow. Gente, nós vamos falar de brinquedos hoje, brinquedos que você tem em casa. Então, se você tiver um toy amarelo, pega e mostra aqui pra tia, tá bom? Toy yellow. Quem tem algum brinquedo amarelo em casa, pega pra tia ver, quero ver. Tá bom? Pega aí os seus toys. Yes. Take your toys, please. Ok, muito bem, deixa eu ver. João Pedro, gente, tem um toy amarelo. Marina também, que legal. Gustavo já tá com o minho dele amarelinho. Eba, ó. Daniel também tem, né, gente, um toy amarelo. Ó, que bacana. O Arthur também, Super Pablo já tem. André, Murilo, Débora. Ó, ó que linda, gente. A Lorena também. Muito bem, amor. Ótimo. Quem mais? Se tiver aqui, quem mais tá com um toy amarelo? Um toy yellow. Eu quero ver o toy yellow de vocês. Muito bem, muito bem. Se tiver quem mais pegou, ó. Sara também tem, gente. Ó, que beleza, que beleza. Paula tá mostrando, gente, aqui um objeto amarelo que ela tem. Ótimo. Yasmin também, eu vi Kalani, Emily Farias, a Débora. Ótimo, gente. Ó, e a Vim também tá mostrando, gente, o cachorrinho da Barbie, que é amarelo. Que lindo! Que lindo! O Murilo também tem um brinquedinho amarelo. Ótimo! Gente, muito bem. Vocês conseguiram realizar muito bem esses desafios, tá? Mas ainda tem um desafio aqui no vagão C, ó. Ó. Esse desafio aqui, ó. Ah, vamos ver o que é. Quem é aqui? Quem é aqui? Nossa, nós temos aqui a batalha do aquecimento. Batalha do aquecimento. Ou seja, todo mundo fica em pé aí no Zoom, deixa eu ver. E vamos fazer um aquecimento com a teacher. Todo mundo fica em pé e comecem a pular. Vamos pular. Todo mundo começa a pular. Pode pular. Só para quando a tia mandar. Vamos lá. Jump, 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 jump. Pula, pula, pula. Jump, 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 jump. Pula, pula, pula. Continua. Não para. Jump, jump, jump. Pula, pula. Jump, jump. Isso, isso. Continua pulando lá. E com a tia Mari. Tia Mari, pula daqui. Você pula daí. Pula, pula com a tia Mari. Uhul, muito bem. Agora continua em pé. Parou, pode parar. Isso, muito bem, muito bem. Fica em pé, não senta, viu? Não senta, vamos expulsar essa preguiça. Agora você vai fazer um alongamento com a tia Mari. Continua em pé. E, gente, pega os seus bracinhos e faz assim. Olha pra tia Mari aqui na câmera, pode ver. Ó. Que alongamento tão bom. Faz isso com o outro braço agora, gente. Deixa a tia Mari acionar aqui. Pronto, ó. Ai, gente, que bom. Acionei as pistolinhas. Agora faz assim com as mãozinhas, ó, pra cima, ó. Isso. Isso, que bom, muito bem. Ah, agora respira fundo, ó. Respira bem fundo, isso. Ah, agora pode sentar. Agora pode sentar, gente.
Ai, que bacana, né? Bom, gente, você pulou, você se alongou, chegou, você fica bem. Que boa! Pois é, gente, esse é o nosso desafio de hoje, a nossa brincadeira do trenzinho. Esse trenzinho aqui do ABC que trouxe 4 desafios para vocês e vocês realizaram com sucesso. Estou muito feliz e muito orgulhosa, tá bom, gente? Então, meus amores, vamos agora, tá? Para a nossa atividade de inglês. Então, para vocês que estão aí em casa, peguem seus livrinhos. Isso, Mari, mas já mostrou o livro. Murilo também, ó, já tô com o meu aqui. Pega seu livro de inglês e vamos, gente, realizar as atividades com a tia Mari. Vamos lá? Vamos lá. Olha aqui na sua tela, que a tia Mari vai colocar aqui para você ir acompanhando. Tá bom? Muito bem, gente. Olha aqui na sua telinha. A tia Mari vai colocar aqui do começo. Uma tela cheia para vocês verem melhor, tá bom? Yes! Olha só que bacana! Let's study English! Vamos estudar inglês, gente! Vamos estudar aí nossas lições de inglês para hoje, certo? Vamos aprender, gente, aí bem direitinho, vamos tirar dúvidas, vamos participar, vamos fazer nossas atividades para a tia Mari ficar bem orgulhosa de você, tá bom? Então, let's study English significa vamos estudar inglês, tá certo? Boa! Gente, na página 54, nós temos assim, bote aí na 54, tá bom? Nessa página 54, nós temos Let's Sing. Gente, essa aqui é a musiquinha da unidade, certo? Então, é a musiquinha sobre a corda, Jumping Rope. Olha só. Então, nós temos a letra. Presta atenção na letra, que a Mari vai tentar ler para vocês, tá? Ó. I made a wish, jumping rope. I caught a fish, jumping rope. I gave a kiss, jumping rope. How many wishes did I get? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Gente, essa musiquinha aqui, claro que Tia Mari não tá cantando no mesmo ritmo, tá? A música ela é mais rápida. Então, Tia Mari vai colocar aqui, gente, o áudio para vocês ouvirem, tá? Dessa música, a gente vai colocar aqui para vocês poderem ouvir. Certo? Muito bem. Ó, gente. Deixa eu só a Tia Mari fechar aqui. Certo? Gente, a Tia Mari vai colocar aqui na tela para vocês a musiquinha, tá? Ó. Isso. Amor, a Tia Mari precisa que vocês façam assim, ó. Faz assim se você tá ouvindo a música. A Tia Mari vai soltar agora. Veja se você tá ouvindo a música. Ó. Jumping rope. I did a jumping rope. How many wishes did I get? Ó, deixa eu mais voltar. Ó. Sing, jumping rope. I did a wish, jumping rope. I got a fish, jumping rope. I did a kiss, jumping rope. How many wishes did I get? 7, 8, 9, 10, 10. Gente, essa é a musiquinha, tá? Então, Tia Mari quer que vocês façam o seguinte. É, no nosso intervalo, já, Tia Mari vai pedir que vocês, gente, ouçam aí a musiquinha, certo? E, óbvio, né, pratiquem pra gente voltar na correção, pra gente cantar juntos, tá certo? Então, aqui é a atividade 7, é pra você cantar em casa, tá bom? Essa musiquinha pra gente praticar, certo, gente? Ó, página 55, ó, atividade 8, Ask and complete. Gente, aqui é para você perguntar e completar. Olha só o que você vai fazer aqui nessa atividade. Gente, onde tem esse nome aqui? My friend. Deixa eu mostrar para vocês. Certo? Tá bom, Arthur, sem problema. Ó, aqui, gente, tem o nome My friend. Aí tem, ó, 1, 2, 3, 4. Tem 4 linhas. Aqui, gente, você vai perguntar a 4 coleguinhas. Pode ser pessoas que estão na sua casa ou pode ser, gente, também os coleguinhas aqui do Zoom.
Então, você no grupo, gente, pode perguntar para uma coleguinha no privado dele, chama ele no privado e pergunta, gente, aqui, ó, quais os brinquedos que eles mais gostam, tá bom? Então, você coloca o nome dele aqui, ó, na primeira linha, por exemplo. Tia Mari vai perguntar a Gustavo. Aí, tia Mari escreve aqui, ó, Gustavo, o nome dele aqui nessa linha. E eu vou perguntar, Gustavo, você gosta da bicicleta? Aí, se ele disser que gosta, tia Mari marca um X aqui, ó, no nome bike. Se eu perguntar a ele, Gustavo, você gosta do jogo de tabuleiro? Se ele disser que não gosta, tia Mari não marca o X, tá bom? Vou perguntar, Gustavo, você gosta de pular corda? Se ele disser que gosta, tia Mari marca um X. E pipa, cai se é pipa. Se eu perguntar, Gustavo, você gosta de brincar com a pipa? Se ele disser que gosta, tia Mari também marca o X. Se o coleguinha não gosta, não marca. Mas aí tem que colocar um nome aqui, gente, nessa primeira linha, onde tem o nome mais certo. Coloca o nome do seu coleguinha e marca o X nos brinquedos que ele gosta de brincar. Certo, gente? Essa atividade é fácil, mas aí exige que você, gente, se comunique com o colega, tá bom? Pode ser alguém da sua casa, tentar ir com você, não tem problema. Não é preciso, gente, completar aqui, ó, com os quatro colegas nessa tabela, não. Você completa com quem você conseguir, tá certo? O que vale é você tentar fazer, gente. Ok, vamos lá. Ó. Na página 9, quer dizer, na atividade 9, gente, você vai completar. Aqui, gente, é do mesmo jeito, certo? Então, aqui, ó, nós temos os brinquedos, ó, toys. Uma bike, um board game, uma jumping rope, uma kite, certo? E, gente, vocês vão colocar, gente, o total de alunos, no caso de coleguinhas, que estão aqui no Zoom, ou que estão lá no grupo, certo? Que tem esses brinquedos. Vocês vão perguntar, gente, no grupo, por exemplo. Quem tem bicicleta? Aí, digamos que duas pessoas têm bicicleta, aí você coloca aqui, ó, dois, número dois. Quanto tem jogos de tabuleiro? Digamos que cinco pessoas têm. Você coloca cinco. Pular corda. Quem tem corda em casa para pular? Digamos que 10 pessoas têm corda. Você coloca 10. E pipa também. Então, aqui, gente, é uma resposta pessoal que você vai perguntar a quem está na sua casa ou a um coleguinha também a quantidade de brinquedos que eles têm em casa. Tá certo? E aqui, gente, na página 56, é uma palavra cruzada. Então, gente, dentro da palavra cruzada, você vai escrever o nome desses brinquedos em inglês, tá? O número 1, gente, é uma scooter. Número 2, é um skateboard. Número 3, uma bike. Número 4, uma jump rope. E número 5, um board game. Gente, o nome desses brinquedos estão lá no começo da unidade. Então, se você voltar um pouquinho no seu livro, você acha, tá certo? E, gente, olha que lindo. Mantenha o foco nos estudos, meus amores. I love you. Mantenha o foco, gente, na aula, nos estudos, que a tia Mari ama muito você, muito, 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 muito. Tá bom? Olha só. Agora, gente, vamos fazer o seguinte. Ó, vocês agora, gente, nós vamos sair do Zoom. Vocês vão fazer essas atividades, tá? Pergunte aí, gente, quem tá na sua casa, pra fazer essa pesquisa que a gente explicou. No grupo também, você pode chamar no privado um coleguinha e perguntar, tá certo? E, gente, assistir a videoaula também, tá bom? A videoaula que a Mari fez tá bem bonita pra vocês, tá bom? Então, vocês vão ter, gente, aí tempo pra assistir a videoaula, certo? E realizar essa atividade também. Então, gente, nós voltamos aqui ao Zoom às 10h30. Então, vocês têm 25 minutos para fazer a atividade de vocês. Tá bom? A gente vai colocar tudo no grupo para você acompanhar. Ok? Be a kid. Bye!